meninos e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, hoje começa, né? Hoje não, né? Começou sexta-feira a semana, né, do jejum intermitente, né? E hoje, como vocês viram, eu acordei, fui buscar uma marmita. E hoje eu não fiz comida, porque eu tinha que resolver algumas coisas lá pra cima, então eu aproveitei e pegar uma comida. Não comi, eu fiz um jejum de 12 horas, tá? Como eu tinha que sair, então eu consegui fazer um jejum aí de 12 horas só hoje. Mas de hoje pra amanhã eu quero fazer um jejum de 16 horas ou 15, mais ou menos. Mas aí eu almocei, né, como mostrei pra vocês, só almocei. E agora à tarde eu tô pensando em fazer uma vitamina de morango, que eu tô simplesmente apaixonada. E é isso, gente, então bora focar essa semana. Vim aqui gravar esse vídeo pra vocês falando que eu tô bem animada. Daqui a pouco eu vou fazer uns exercícios e vou gravar pra vocês. Vou liberar ainda hoje fazendo um exercício. Eu tô gravando esse vídeo hoje mesmo, segunda-feira, e vou liberar pra vocês. Deixa eu contar um pouquinho do meu final de semana. Sábado e domingo eu não comi lanche, porém, eu comi um pouquinho de estrogonofe, como mostrei pra vocês, na minha sogra. E comi um pedacinho de chocolate meio amargo. E aí na casa da minha mãe eu comi um pouquinho de... Acho que comi um pedacinho de pão. Mas foi pão integral prensadinho, sabe? Foi isso, tá, gente? Mas eu comi sim um chocolatinho, mas não comi lanche. Então lanche, graças a Deus, final de semana eu não comi. Não fiquei comendo besteira o dia todo. Comi só pouquinhas coisas. Deixa eu lembrar o que eu comi no sábado de manhã. Acho que eu comi um pão francês, 7 horas da manhã, que eu acordei bem cedo. Aí no almoço, a gente almoçou no restaurante. À tarde, eu comi um pedaço de pão integral. Aí à noite a gente não comeu lanche, me sustentou. Aí no domingo eu comi na minha sogra o almoço, né? Aí no... à tarde eu comi o pãozinho com um pedacinho de chocolate, como eu falei pra vocês. E depois eu tomei um copo de leite pra me entrar em jejum, né? Aí eu fiz 12 horas só de jejum. Mas hoje, de hoje pra terça pra quarta, quarta pra quinta pra sexta, eu quero fazer um jejum aí e tentar de 15 a 16 horas. Fechou? Então vamos focar essa semana, bora correr atrás do resultado. Sexta-feira acaba o nosso desafio de 30 dias, que a gente iniciou, né, o desafio Seca Natal, e começa a repescagem, se eu não me engano, até dia 18. Mas eu vou confirmar e eu deixo o print aqui na tela pra vocês, tá? Mas é isso, gente, se a gente não conseguir alcançar nossos objetivos, não tem problema, o que importa é a gente continuar, persistir e não desistir. Fácil não é, igual eu falei pra vocês, eu não consegui me adaptar, é a primeira vez que eu começo esse desafio Seca Natal, né? Então eu não consegui me adaptar, sabe? Eu não consegui toda semana, tipo assim, como que fala? Seguir regras, sabe? Só com a minha educação alimentar que eu faço, eu como assim, eu como de tudo, porém moderado. E quando eu faço educação alimentar, dá resultado. E aí de vez em quando eu fico sem açúcar, aí de vez em quando eu faço jejum, mas não é uma coisa frequente. Essa semana eu faço jejum, essa semana eu fico sem açúcar, essa semana eu faço exercício, entendeu? Sempre eu faço exercício, caminho e tal. Então, assim, essa semana eu acho que vai ser bem mais tranquilo pra mim, porque o jejum eu acho um pouco mais tranquilo. Porque normalmente eu acordo um pouquinho tarde, umas 9 horas. Aí logo já é almoço, não me dá fome. Então, pra mim é tranquilo. Daí eu inicio o jejum 8 horas da noite, vou até meio-dia no outro dia. Mas então é isso. Quis gravar esse vídeo pra vocês, falando que essa semana vai ser sucesso. Daqui a pouco vou fazer uns exercícios, tá bom? E motivar vocês também do outro lado fazerem esse desafio, tá bom? E que, não, que se alguém não conseguiu alcançar o seu objetivo, a gente tem mais 15 dias aí na repescagem pra gente tentar procurar, né, um resultado bom. E mesmo se não emagrecer agora, gente, passa o ano novo, Natal, relaxem. Ano que vem tá todo o ano inteiro aí pra gente poder emagrecer, correr atrás do nosso objetivo. E mais uma coisa... Em janeiro eu começo a treinar num box. Sim, gente. Vou começar a treinar, já tá tudo certo. Graças a Deus.
E eu acho que isso vai me dar mais um gás pra mim persistir e continuar. Porque quando meu filho ia pra escola, eu acordava de manhã, eu já ia pra academia, ou eu ia caminhar, entendeu? E agora ele acordando tarde, eu não deixo ele aqui sozinho pra mim caminhar, eu tenho medo. Então agora, eu indo treinar, eu posso deixar ele com a minha sogra de tardezinha e treinar o horário que dá, sabe? Então assim, esse ano já tá acabando mesmo. Então eu falei pra Isa que eu ia começar no dia 2 de janeiro, com o pé direito. E a gente vai. Então agora, daqui a pouquinho eu vou treinar e mostro pra vocês. Gente, não me se esquecer de tomar água, hein? Esse litrão aqui tem 1.700. Tô tomando aqui, daqui a pouco vou fazer uns exercícios. E à tarde, a hora que meu marido chegar, eu vou caminhar também, tá? Então bora focar daí que eu foco daqui. Bom, gente, levantei aqui do colchão. Vou fazer esse exercício aqui, ó. Essa zumba. Vou fazer até dar uns 10 minutos, até eu cansar, na verdade. Vou repetindo, qualquer coisa eu ponho em outros. Vou fazendo aqui conforme dá e eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Hoje tá pago, gente. Repeti umas 7 vezes essa música e eu tô realmente suando. Olha aqui, gente. De verdade, tá? Ó. Tô suando real, vou mostrar pra vocês. Olha isso. Realmente, gente. Eu amo fazer zumba assim, sabe? Tipo, coisas que me movimentam, que eu fico acelerada mesmo, entendeu? Eu acho que isso que dá resultado. Agora eu vou tomar um banho, sim, vou tomar um banhozinho e vou fazer alguma coisa pra mim comer e mostro pra vocês, tá bom? Aqui, vou mostrar pra vocês como que tá a minha costa, suando. Olha isso aqui, gente, olha isso aqui, vou ver se eu consigo mostrar no espelho pra vocês. Eu não consegui mostrar no espelho pra vocês, mas ó, minha mão tá sequinha, vou passar a mão na minha costa pra vocês verem. Olha isso aqui. Gente, eu suei demais. E é isso que eu gosto de suar, perder calorias. E é isso, eu tô muito animada essa semana, gente. Vocês não fazem ideia de como eu tô animada essa semana. Sexta-feira é meu aniversário. E eu acho que é isso que eu tô feliz, sei lá. Não sei se é felicidade ou não é, não sei. Eu sei que eu tô animada. E aí, eu tô animada também pra encerrar, né, essa semana de jejum. E aí, depois começar, pra mim chegar sexta-feira logo pra ver se eu vou ter resultado. E aí, depois fazer os 15 dias aí bem certinho também, porque depois de nada. Tal dia de comemorações, comer. E é isso, gente. Agora eu vou tomar um banho e já volto aqui falar com vocês, tá bom? Gente, antes de finalizar esse vídeo, eu quero indicar pra vocês um canal. O nome do canal é Canal Casa da Liliane, tá? Lá tem muitos conteúdos legais de rotina de dona de casa, vlogs. Tem várias vídeos que vocês vão amar. Eu vou deixar o print aqui do lado pra vocês irem lá conhecer. E vou deixar o link aqui embaixo na descrição também, tá bom? Então corre lá depois que vocês acabarem de assistir o vídeo pra vocês conhecerem também o canal da Liliane, tá bom? Gente, acabei de tomar um banho. Nossa, que fresquinha que eu tô. Nossa, eu tomei um banho bem fresquinho. Lavei meu cabelo. Só que à tarde eu vou caminhar da mesma forma, tá? É que eu gosto de tomar um banho quando eu treino, sabe? E eu não tô com fome, por incrível que pareça, eu almocei bem hoje. Não comi tudo aquilo que eu mostrei pra vocês, eu e meu filho comeu junto. E eu não tô com fome, não vou comer por agora. Se eu não tiver fome agora à tarde, eu não vou comer, eu vou partir pra janta, tá? E aí depois eu entro em jejum 8 horas da noite. Então, gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque eu tenho que editar ele ainda pra liberar daqui a pouco pra vocês. E esse vídeo continua nos próximos vídeos, tá bom? Do Seca Natal. Então é isso, foco, força e fé que a gente consegue, tá bom?
E não se esqueça, gente, de ir lá no canal da Bruna Moreno e da Luana Costa, tá bom? Que estão fazendo o desafio Segue Natal comigo. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que sai vídeo toda semana aqui no canal, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!